pago já. Ele já viu que chegou lá. 508. Tem uma máscara aqui dentro. Beleza? Oi, boa tarde. Eu quero um desse aqui. Hã? Não tem? Qual a numeração? Acho que é 810 aqui, né? Antigamente eu esqueci o guarda-chuva, agora você esquece a máscara. Ah, é. Eu esqueci minha bandana, só tinha uma máscara aqui dentro. É, daí. Ó, aconteceu um acidente aqui. Acidente de trabalho. É, daí são dois, mano. São dois? Dois. Só tem um. Ah. Só tem Dois aqui. Não, obrigado. Valeu. Rodrigo.
4 farmácias já, cara. Só tem uma. Deixa eu ver se eu tenho mais dessa. Porque essa tá parecendo que tem só uma também. Isso. Tomara que me responda. Falar que só tem uma. Esse negócio de comprar só atrapalha a gente, cara. Mas acho que eu vou levar só a aprovação dela. Valeu, obrigado por enquanto. Eu mandei. Por que eu detesto mensagem? Você manda, a pessoa não responde, demora a ver. O negócio é comunicação, ser humano. Comunicação. Responde, mano. Olha, se alguém estiver vendo isso aqui, veja como mensagem só atrapalha. Agora a gente não tem telefone, mano. Mensagem, eu detesto mensagem, cara. Que você manda, às vezes a pessoa vai dormir e esquece. O negócio tem que conversar. E a gente não tem telefone pra falar com a pessoa, o número da pessoa. Eu mandei 48.
aí da farmácia, que o cliente não respondeu, pedi para transferir o pedido. O cliente faz o pedido, parece que não estão nem aí com o entregador. Foi em 5 farmácias para comprar com cartão. Aí a cliente sai do chat, vai dormir o que quer, não tem só eles para atender. Faço com maior prazer as compras e entrega, mas não respondeu, saí fora. Agora vamos fazer outra. She's my baby. Ah, caraca, nem vi tocar, pô. Eu nem ouvi de rádio. Beleza. 4188 James. Beleza.
meu? Esse é o meu? Obrigado.
Tá sem portaria. É o Robson do James. Hugo. Olha. Tentou mais uma. Vai. Oh, caraca. Transferido, eu nem peguei. Obrigado. De nada.